Bem-vindo a Summoner's Rift. Trinta segundos para a liberação das tropas. Tropas liberadas. Blood.
Tanque de azul. A torre da equipe azul foi destruída. O invocador saiu do jogo. O invocador foi reconectado. Ah!
equipe vermelha foi destruída. Bem merecido. Killing spree. Neutralizado. A torre da equipe azul foi destruída. A torre da equipe azul foi destruída. Neutralizado. Yeah.
vida e tudo o que é. Azul foi destruído.
equipe vermelha derrotou o Barão Nashor. O inibidor da equipe azul reaparecerá em breve. Neutralizado. O inibidor da equipe azul foi destruído.
A torre da equipe azul foi destruída. A torre da equipe azul foi destruída. Double kill para a equipe vermelha. A torre da equipe azul foi destruída. O invocador saiu do jogo. Double kill para a equipe vermelha. O invocador saiu do jogo.